Sem dar cedo. Eu sou o Trindade, seu vizinho. Sim, o que deseja? Então é que a senhora deixou cair esse embrulhinho no meio da rua, eu apanhei e vim trazer aqui. Muito obrigada. Não se agradecer, não. Olha, nós estamos aqui para servi-la. Com licença. Coincidência. Compramos carne no mesmo açougue, na mesma horinha e sempre o mesmo peso. Até ainda não havia reparado. Também a senhora não olha pra ninguém, não é? A senhora é o tipo da viúva triste. Vá ver que ainda não manjou, que aqui o papai é o seu vizinho mais próximo. O senhor é empregado do afinador de piano que mora embaixo, não? Sim, empregado não é bem feito, né? Aliás, eu prefiro que me chamem de agregado. Eu sou sobrinho de criação do homem que afina piano. Ah, o senhor é sobrinho de criação, é? Não, eu explico, sabe? É que na falta de um pai efetivo, eu ia ser criado por um tio que é escafandista. Mas esse meu tio não podia me levar todo dia pro fundo do mar, porque eu ia acabar bebendo muita água salgada e ia acabar morrendo afogado. Então ele me entregou pro Arrilia, que é irmão de criação dele, pro Arrilia me criar. Um pouco complicado, né? É muito complicado. Esse negócio de família é um troço muito complicado. Não se meta nesse negócio, não. Então, muito obrigada. Agora eu vou fazer meu almoço. Almoço rápido, né, madame? Também pra uma pessoa só, não é? Muito simples, né? É. Também a senhora come todo dia o seu quilo e meio de filé bem pesado e aos domingos os seus 2 quilos de alcatra, não é? Eu gosto muito de carne, né? É o principal alimento. Com licença. Aliás, eu adoro as pessoas carnívoras. Olha, nós estamos lá embaixo às suas ordens. Quando quiser aparecer, a casa é sua. Muito obrigada. Até logo. Até logo. Olha, madame, amanhã é dia de cozido. Se quiser aparecer para provar do nosso cozido, não faça cerimônia. O cozido de amanhã está uma graça. Só de maxixe tem 28 pontos de 500. Obrigada, sim? Agora, não é? Não sei onde é que estou, que eu não te faço nada. Muito obrigado, tio, mas eu já fiz a barba hoje. Até agora para comprar um bifezinho. Fica de papo com o açougueiro e eu espero de sua excelência. Ô, titio, não espalha não, mas eu estive na casa da viúva. O quê? Você esteve lá em cima? Com a alma em festa e o coração a gargalhar. Traitor.
Traidor não, senhor. Observador. E o que foi que a sua burrice observou? Ah, tio, hoje eu trabalhei com a cabeça. Trabalhei com a cabeça hoje e as minhas suspeitas foram confirmadas. Ali tem jacutinga. Você está mesmo com cara de jacutinga. Ah, o senhor não está querendo acreditar em mim? Eu fiz um estudo topográfico da situação e cheguei à conclusão de que essa viúva aí de cima não é muito viúva, não. Você está dizendo isso porque a viúva não lhe deu confiança? Não, tio, não. Hoje eu vi coisa de fazer arrepiar. Imagina o senhor que eu vi um charuto no cinzeiro e uma capa de homem pendurada no cabide. Não há nada demais nisso. Estranho seria se o senhor visse uma capa no cinzeiro e um charuto pendurado no cabide. É, aí é que seria misterioso. Ô, titio, onde foi mesmo que eu tava? O charuto no cabide? Sei lá. Ô, titio, o senhor é de morte. Quando eu vou indo muito bem, o senhor já me corta o fio do raciocínio. Corto é seu pescoço se você deixar queimar o feijão como você fez ontem. Aqui que eu chego essa navalha pra lá, que só em vez de brilhar, eu já me sinto defunto. Larga que eu... Você fez mal. Fez muito mal em deixar entrar esse sujeito. Mas eu não o deixei entrar. Ele invadiu aqui a sala. Depois é um pobre coitado. Às vezes são os mais perigosos. É apenas um curioso. Você nem parece minha irmã. Diz que ingenuidade é sua. Há muito tempo que a curiosidade de toda a vizinhança está voltada para a viúva de Sobrado. Nós não sabemos que espécie de curiosidade é essa. Nem até onde vai, hein? A ingenuidade parece da sua parte. Por acaso você ignora o mistério que envolve todas as viúvas moças e elegantes? Eu estou falando sério. Muito seriamente. Bobagem. Você vive desconfiando de todos. Eu sei por que desconfio. Eu sinto de longe o cheiro dos espiões. Esse camaradinha sabe até a quantidade de carne que você come durante a semana. E nos domingos também. Precisamos é dar o fora antes que nos descubram. Não se preocupe. A nossa missão será cumprida antes que eles nos perturbem. E seu otimismo é irritante, hein? Já estão aí os malditos pintores. Mas que diabos eles acham por aqui para pintar tanto? Para pintam plantas, palmeiras, papagaios. Eu não estou brincando, hein? Todos os dias nessa trabalheira, essa cidade. Que trabalho, o quê? Se isso fosse trabalho, papai aqui há muito que já tinha se pirado. Bem, eu vou apanhar o material. Qualquer dia pintaremos o seu retrato. E de corpo inteiro. Bom, nesse caso, eu sugiro pousar de short. E com laço de fita no chuca-chuca. Ô, titio. Titio. Seu tio era aquele escafandrista que mais parecia um jacaré. Eu não sou seu tio coisa nenhuma. Ah, acontece, o senhor é meu tio de criação. Nada disso. Quando me passaram o abacaxi, você já era um bezerro desmamado. Ah, eu já vi tudo. O senhor, quando não me reconhece como seu sobrinho, é porque tá pra entrar em grana grossa. Quem é o otário hoje, tio? Uma boca rica. É. Um piano de cauda da televisão. Televisão? Escuta, mamãe. Ô, papai, tio. Tio, eu sou seu chapa. O senhor tem prestígio lá na televisão e eu vou precisar da sua ajuda lá por trás do vídeo. Fala direito comigo, hein? Não vem com essa folga, não. Ah, tio, fica bonzinho aí, fica bonzinho aí. Quem tá lhe falando aqui agora é o chefe das relações pública do Grêmio Flor de Lis. Que negócio é esse de relações públicas? Bom, isso é uma bosta nova que anda por aí agora, sabe? Uma nova modalidade de puxa-saquismo. É, tio, o negócio é o seguinte, você consegue tudo que quer dos outros oferecendo assim feijoadas e cachaçotas. Tô escovando a roupa de quem interessar, não é? Tio, deixa esse negócio. O negócio é o seguinte, a rainha lá do meu clube vai ser coroada. Eu queria que, com o seu prestígio na televisão, o senhor conseguisse com que a cerimônia fosse televisionada. Tá? Não tá, não. Como é que não tá?
Eu posso arranjar para o senhor ser teleguiado, serve? Ô, Titio, vamos acabar com essas brincadeiras? Essa rainha que eu estou lhe falando é uma das 10 cabrochas mais bem apanhadas do Grêmio. Essa cabrocha é... Já sei. É de lata. Então, olha aí, vamos tirar o Alasca da minha boca? O senhor não é de nada, o senhor é de andar de pulinho, miudinho, nas gafieiras. Ô, Titio, gafieira é força de expressão. Aquele meu Grêmio é o que há de sucedido em ordinário. Aquele meu Grêmio é o que há de mais representativo no mundo de fogão society. Eu ainda vou acabar botando lenha nesse fogão society. Meu tio não manja nada. O homem em matéria de café society está mais de fora do que um bico de vedete. Fica aí. Por que você está rindo? De quem? Para quem? É do afinador de piano. Já começou a achar graça nas palhaçadas desse camarada, né? É muito engraçado mesmo. Mas é que ele ia caindo. Você que está caindo no plano deles. Estão se articulando os dois pintores e esses dois camaradas vêm de baixo. Mas fique sabendo uma coisa. O primeiro que subir aqui para espionar não vai descer mais não, hein? Ora, não é nada disso, ouviu? O que eles estão espionando é uma viúva moça e ficou muito aclarado. Deixa a parte. Ninguém vai conseguir impedir os meus planos. Ninguém! Olar, voltarás com as mãos. E eu voltarei a ser princesa. Viva Rutilândia! Viva! Alô, pessoal! Alô, Maria, pega! Alô, Maria, pega! Pega, thank you.
chamado para assinar o piano da baronesa Zóia, famosa cigana da Rutilândia. Eu sou a baronesa Zóia. Muita honra, minha senhora. Sofia Betinski. A pequena está sendo a meia apavorada, gente. Desculpe, sim, mas é empregada nova, ela parece não ser muito polida. É, me parece um pouco assustada. Eu não tenho uma prática de serviço. Mas o que a gente vai fazer, não é? A gente tem que aturar isso mesmo, esses bagulhos estão por aí. Não tem nada, né? O piano é esse, tá aí. Com licença, minha filha. Eu tenho, é um piano de estimação. Relíquia da minha família. Mãos delicadas da nobreza do meu país deram nesse teclado maravilhoso concerto. Ah, é? É, então agora me show. Me show? É. Ah. Bom, amanhã eu darei uma linda festa aos meus compatriotas. Por gosta de cigana. Uma cigana já me enganou, minha senhora. Pois então, o senhor garante que o piano vai ficar legalzinho pra amanhã, não é verdade? Legalzinho. Novinho em folha. Novo, né? Certinho, hein? Pegou sua vez enganar a cigana. Pois muito bem, o senhor fique à vontade. É como se o senhor estivesse em seu próprio acampamento. Por que dizem sua própria casa? Ah. Ué. É Arrelia. Arrelia de quê? Arrelia Pacífico de Oliveira Sossegado. Perfeitamente. Pode ficar sossegado. Obrigado. Alô? É, sim. Ah, está. Um momento. É pra você. Quem é? É a Sofia. Alô? Sim, sou eu mesmo. Pode falar. Certeza do que está dizendo, sua idiota. Como foi que isso aconteceu, estúpida? Cretina, estúpida! Não, não desligue, não. Não diga mais uma palavra. Espere aí. Incrível. O que foi, Botado? Nossos planos acabam de ir por água abaixo. Quê? Sim, nosso próprio vizinho. Esse afinador aí de baixo. Sim. Você acha muito engraçadinho. A quem você cumprimenta com um sorriso todos os dias. Tem, o que é que tem? O que é que tem? Tem no pescoço o colar da rainha da Rutilândia. Não é possível. Chame essa afinadora de piano ao telefone. Sim, sim, é uma ideia. Saberei falar com esse patife. Alô? É Sofia, a estúpida! Chame esse assinador ao telefone. Vamos! Sim, chefe. Agora mesmo. Eu chamando o senhor ao telefone. Eu? Sim, o senhor mesmo. Ué. Ninguém sabia que eu estava aqui. Já devem saber. Estão chamando o afinador de piano. É, o afinador de piano sou eu. É, sou eu. Pronto. Aqui quem fala é o Arrelia. Não, agora não posso atender o senhor. O meu negócio? Mas com quem eu estou falando? Quem está falando aqui?
é pessoa de grande força hipnótica e telepática. Não, não sou marciano, não. Sou da Terra mesmo, de um país distante. Mas posso mandar você para um outro mundo, de um momento para o outro. Agora preste bem atenção nas minhas palavras, ó mísero mortal! Esse colar que você tem no pescoço, não tem? Tem, eu sei que tem. Pois bem, este colar está destinado a uma alta missão. É, missão salvadora, que ninguém conseguirá impedir, sem o risco de uma tremenda catástrofe. Já vi tudo. O colar que eu tenho no pescoço é uma bomba. Tire o colar do pescoço, imbecil. Já devia ter feito isso. Não, não, não. Guarde o colar no seu bolso. Já! Sim, senhor. Eu tiro. Escuta, eu tiro, senhor. Não é melhor eu deixar o colar no piano e fico dito por não dito? Agora é tarde. Muito tarde. Você já está irremediavelmente envolvido na trama deste colar. Acompanharei seus passos daqui por diante até que a fatídica joia chegue às minhas mãos. O que será muito em breve para sua própria felicidade. Se você não me obedecer rigorosamente, uma arma invisível destruirá sua vida. Onde e quando você menos esperar. Não, não fale com ninguém a respeito do colar. Guarde-o no bolso e leve para sua casa e fique aguardando minhas novas ordens. Sei. Eu sei onde você mora. Eu sei de tudo. Ninguém poderá me iludir. O homem está apavorado. Receberemos o colar suas próprias mãos. Você já está irremediavelmente envolvido na trama deste colar. Acompanharei seus passos daqui por diante até que a fatídica joia chegue às minhas mãos. Será muito em breve para sua própria felicidade. Se você não me obedecer rigorosamente, uma arma invisível destruirá sua vida. Onde e quando você menos esperará. O melhor mesmo é fazer o que eu disse. Assim que ele chegar, eu vou lá embaixo fazer uma visitinha amistosa de boa vizinhança. Bobagem! Ele não entregaria um colar a você. Está com muito medo de morrer. Eu me apossaria do colar assim que o coitado perceber. Minha irmã, eu sei o que faço. Não se esqueça de incluir em seus planos uma viúva com certos atrativos. Eu acho melhor você controlar a chegada desse homem. Lá vem ele. O colar já se encontra sob nossos pés. Viva Rutlândia! Viva! Alô? Aqui quem fala é o Arrelia. Não o perderei mais de vista. Seguirei seus passos até sua morte, se for necessário. Cumpra as minhas ordens e nada lhe acontecerá. O senhor é muito gentil. Estou aqui às suas ordens. Está bem, senhor doutor? Guarde o colar em lugar seguro. Hoje à noite, às 22 horas em ponto, você deverá entregá-lo a um homem de capa e chapéu claro. Estará à sua espera na esquina da Rua do Pilar, com a Alameda das Crisálidas. Se faltar ao encontro, morrerá. Arrelia, Arrelia, será que essa bomba vai estourar na tua mão?
Alô? Pronto? Sou eu, sim. Já sei. Se eu não levar o colar hoje, eu vou para o Beleléu. Quem é isso, Avenida? Quem está falando aqui é o Padre Mateus. Quem? Padre Mateus? A benção, padre. Não, padre. Essa história de colar é imprópria para o senhor. É, pois é uma história dos diabos. Ora, deixa essa história de colar. Eu quero que você venha hoje aqui sem falta para consertar o meu órgão. Tá bem, padre. Eu vou. Vou sim. Até já, padre Mateus. Diabo desse telefone. Também eu estou precisando de me benzer hoje. Que vá. São Jorge, toma conta desse colar para mim, viu? Estará ele indo à polícia? Não. Ele não faltará ao meu encontro. E se ele se fizer acompanhar de capanga? Você não vê que ele tem amor à pele? Cuidado, Botazo. Todos nós temos amor à pele. Agora que está tudo resolvido, você virou pessimista. Vamos até o meu apartamento, meu amor. Você vai conhecer o maior aparelho de televisão do mundo. Oh, mas eu não gosto de televisão. Eu não estou me sentindo bem. Por favor, não insista. Isso mesmo. Não vale essa conversa, não. Reaja. Vamos, bem. Se você assistir um programa de televisão no meu aparelho, você se sentirá mais feliz do que eu. Desgraçado, tem uma papa miserável. Você acha? Claro. A minha televisão é um sonho. A minha televisão tem 42 polegadas. Desgraçado, olha aí. A televisão dele tem mais polegadas do que a Marta Rocha. Você está absorvido, Aurelia. Você não teve intenção de colaborar com ladrões. O senhor me conhece, padre. Eu sempre fui honesto. Natural, natural. O que está acontecendo com você não passa de um temor fora de propósito. Também acho. A voz misteriosa que o está infernando não é outra coisa senão o estratagema de algum ladrão, um covarde. Mas como é que ele pode saber das coisas que estão me acontecendo? Ora, Renita, segundo o que você mesmo me contou, aquela empregada da baronesa que você achou muito esquisita foi quem transmitiu as informações. O senhor está com razão, padre. Claro, não tenha mais medo. Volte para casa. Apanhe o colar e entregue a sua legítima proprietária. É isso que eu vou fazer. Isso. Lembre-se do que disse Dom Atino. Tenha na alma a razão que o persuade e Deus a lhe sorrir na eternidade. Muito obrigado, padre. O senhor me deu forças para reagir contra a minha covardia. Muito obrigado. Natureza, hein? Eu precisando dar um presentinho à Carolina e agora me aparece essa dádiva caída do céu. Não, meu santo é forte mesmo. Parece um colar de rainha. Como vai brilhar do cangote de sua majestade a rainha Carolina, soberana suprema do Grêmio Flor de Lis. Que isso, seu Trindade? Tá fazendo algum discurso? Não, eu estou treinando. Estou treinando porque eu vou ser o orador oficial da festa de coroação de rainha da Carolina. Pode deixar o material aí que depois eu guardo. Tá. Deixa aí. Olha só o bichinho que eu tenho para dar à rainha Carolina. Que beleza. Não é? Legítimo.
faz visagem. Uma belezinha. De que estou falando, hein? Você não está ouvindo, minha irmã? Um bichinho que não é de pura raça só pode ser um vira-lata. Ah, mas então compre igualzinho a esse. A sua rainha não vai se importar? Não, absolutamente. Pelo contrário, vai se sentir honrada com isso. Puxa, eu nunca pensei que o senhor tivesse tanto gosto. É, isso não é nada. E vocês ainda não viram a dona dessa preciosidade. É, até amanhã, Catrindade. Até amanhã. A esse vaso você não volta mais. Não quis dar parte disso, para evitar escândalo. Por isso, já meus senhores são detetives particulares. Perfeitamente, baroneta. As suas ordens? Os senhores devem agir com o máximo sigilo, pois trata-se de um objeto valioso que representa o símbolo da minha nobreza e da minha autoridade. O desaparecimento dessa joia seria a minha ruína. Ai, meu Deus, ruína. Ai. Eu não posso ouvir essa palavra, eu mesmo estou dizendo a todo instante. Palavra, minha senhora. Ruína. Ai, ruína. É horrível. Eu dou 400 mil cruzeiros de prêmio a quem me conseguiram falar. Está bem? Está bem. Ah, minha senhora bonita, de que maneira receberei meus compatriotas à festa da manhã? Tenho meu precioso colar. Não poderá transferir a festa? Nunca! É o dia nacional da Rutilândia. Seria a minha ruína. Ai, meu Deus do céu, só tem uma coisa. Foi! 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 O patife voltou. Voltou? Irá ao meu encontro com um cordeirinho. Você tem certeza que o colar ainda se acha com ele? Claro. Senão não estaria tão tranquilo, não? Pode estar tranquilo com a própria consciência. Clara, você me desespera. Eu tenho certeza de que não perderei essa parada. Entendeu? Não é possível. Ou eu estou ficando louco, ou esse colar não existe. Mas existe. É coisa de louco, mas existe. Dom Jorge, eu deixei o senhor tomando conta. Colar. Colarzinho. Ai, meu Deus. Meu Deus. Onde está o colar? O colar de quê, de tio? De pedras preciosas da baronesa Zayn, que estava dentro daquele jarro. Pertenceu à rainha da Rutilândia. Tio, mas agora, se não me falha a memória, pertence à rainha do Grêmio Flor de Lírio. O que você fez do colar? Peraí, tio. Vamos, diga de uma vez. Peraí, não precisa apelar para a ignorância por causa do abu giganda. Estúpido, aquilo é joia verdadeira, vale milhões. Para mim, vale mais que milhões. Vale a minha vida. Compreendeu agora? Vale a minha vida, desculpe. Tio, eu não sabia que esse colar para o senhor é um colar de morte. Trata-se da minha vida ou da minha morte. É um cabo de polícia e relações diplomáticas da paz mundial. E agora, tio? E agora? Onde está esse colar? No cangote da Carolina. Vamos buscar esse cangote. Quer dizer, vamos buscar esse maldito colágeno. Vem cá. Será ele audaz de ir acompanhado de novo? Com semelhante companheira, melhor que por só. Então você acha que... Acho. Acho que devemos estar prevenidos para qualquer surpresa. Com Dona Light e a condução.
fica pra depois. A minha vida não se prende apenas a um compromisso entre nós dois. Carolina, minha flor, tu é a maior. Isso já é carnaval? Não, não, isso é um pré-carnavalismo. Afinal, onde é que está a sua Carolina? Coitadinha, deve estar triste aí pelos cantos me esperando. Oi, aguenta as pontas aí que eu vou ver se encontro ela por aqui. Aqui é meu e ninguém bota a mão não, tá compreendendo? Olha aqui, velhinho, tá pra nascer um homem que vai tirar uma dama da mão aqui do papai, compreendendo? Vai pra lá, aí, ó. Olha aqui, ó, mas já nasci há muito tempo sem contar, até 10 e a dama vai na ignorância aqui comigo. Puxa, gostei de ver o baixinho, hein? Não respeitou nem a altura do outro. Ah, comigo é assim, sabe? Se a altura metesse medo, ninguém tirava pouco de coqueiro. Antes de mais nada, minha filha, onde está o colarzinho que esse cabeça de bagre deu a você? Ah, o senhor viu o colar? Infelizmente. Infelizmente, um dia caí na asneira de ver este maldito colar. Maldito por quê? Porque antes de você, esse colar pertenceu a uma rainha. Não diga. E o que interessa agora é saber aonde está esse colar. Compreendeu? Não, não compreendo nada. Explica a ela, Trindade. Conta tudo. Carolina, a história desse colar é muito mais complicada do que futebol entre argentinos e brasileiros. Mas afinal, com essa história toda, o que vocês querem de mim? O colar. O meu colar? Mas se você me deu o colar, como é que me quer tomar? Sim, mas não tem importância. Depois eu vou dar um outro colar muito mais bonito pra você. É, aquele é que não pode ser. Aquele não pode ser, porque você compreende, aquele colar pertence a uma rainha, a uma baronesa, a um afinador de piano, misturado com um encarregado de negócio de estrangeiro. E agora está em poder de uma linda morena folclórica, que é você. Pois não está, não. Está em poder de um cara que se chama Inácio e que é meu irmão. Hein? Seu irmão? E o colar está com ele? Está, eu dei ele para avaliar. E onde é que está o seu irmão? Se não me engano, eu sei onde está o Patife. Onde? Na boate Bem-TV. Boate Bem-TV? Vamos pra lá. Aí que eu volto já.
o quê? Eu senti sozinho, leve carinho, e vejo que é bom. Mas nós nem confiança, queremos dança com chaveção. Eu não sei como vai ser. Eu preciso desse colar ainda hoje, agora, de qualquer jeito, entendeu? Bom, só se eu der um golpe de sorte, né? Mas com você aqui é impossível, você só me dá azar. Azar? Azar é o meu de ter um irmão igual a você, seu idiota. Eu quero o meu colar ainda hoje, entendeu? Mas que droga de colar é esse que você dá tanta importância? Você só quer fazer farol ou papagaiada com essa bugiganga que o Gabriel só me deu 2.000 porque é meu amigo. Olha, eu tenho essas fichas e vou dar um golpe de sorte que é pra ver se recupera esse maldito colar. Mas, pelo amor de Deus, saia da minha frente. Você só me dá azar. Olha, não me saia daqui porque eu volto já, hein? Onde é que se meteu a Carolina? Deixa pra lá. Eu tenho confiança no material. Aquele material é 100%. É? Olha, olha lá, lá vem ela lá. Olha lá. Meu irmão empenhou o colar por 2.000 cruzeiros e perdeu todo o dinheiro no jogo. E agora, qual é o jeito? Bom, com 2.000 cruzeiros, o banqueiro devolve o colar. Olha, eu então a polícia. Não, não mete a polícia nesse negócio. Não fala em polícia, que me dá um complexo de vagabundagem desgraçado. Escuta aqui, quanto você tem aí? Eu tenho 400 cruzeiros. Então vamos arriscar todo o nosso dinheiro no jogo. Quanto é que você tem aí? Eu tenho um cruzeiro, hein? Ah, vai pro diabo. O negócio é se debruçar na dama. Não dá palpite, eu vou no ar, meu. Tira a mão. Titio, o senhor vai deixar dobrar? Vou. Titio, não faça uma desgraça dessa. Desgraça é você estar ao meu lado. Tira a mão. Deixar dobrar, me atraco com o senhor. Meu amiguinho, deixa. O senhor não entende nada disso. Quem precisa desses 2.000 sou eu. Então bota aqui no bolso. Deixa. Deixa aí. Dom João sou eu, senhor. Tio, vai no valete. Deixa aí, verdade. Deixa, seu tio tá com sorte. É. Deus, e tio, o senhor tá com sorte. Bota tudo. Não, só vem o colar. Pra mim, chega. Vamos embora, verdade. Vamos embora. Ô, Gabriel, esse meu amigo aí veio buscar aquele colar que eu deixei com você. Aquele colar é Misha? Misha, é melhor não falar nada. Polícia, pessoal! Segura o colar! Não, comigo, ela descobre o colar. Segura o colar! Segura o colar! De botar aqui no litro de leite. Afoga esse colar logo. Vocês estão presos. Que leite é esse aí? É leite de vaca. Só tem 50% de água.
coitadinho sofre de úlcera no estômago. Toma 4 litros de leite por dia. Receita médica. É? Não parece. Tem cara de cachaça. É o tal negócio, quem vê cara não vê úlcera. Vamos, vamos todos por ti. Vamos, vamos. Vamos embora. Teve a coragem de não comparecer ao encontro e não está em casa. Mas o que, que teria acontecido? Nem todo mundo é tão bobo como você pensa. Então você acha que o colar já está nas mãos da polícia, né? Possivelmente. É o fim. Isto é o fim. É o princípio do fim. Mas não se limite a ser apenas pessimista. Tem uma ideia qualquer. Você não aceita nunca as minhas ideias. Que estúpido que eu sou, que estúpido. Ô, Trindade. Oi, oi. Como vai o produto? O produto tá bom, obrigado. Por enquanto, ainda não virou coalhada. Ninguém ainda manjou? Tem dois camaradas aqui, azul de fome, que não tira as butucas de cima. Eu acho melhor você tirar as ostras da mamadeira e metê-las no bolso. Deixa isso pra lá. Aí também o senhor tem companheiro com fome e pode ser perigoso. Olha, me dá aqui a mamadeira. Que isso? Que aí? Deixa aqui comigo. Escuta, você não está com fome? Bem, nessas alturas eu já pegava um bom cozido, né? Não há perigo de você ingerir o produto? É, você tá me achando com cara de bezerro? Eu só trabalho com prato reforçado. Ah, ainda bem. Falta de sorte, meu filho. A Santa Mônica, protegei-me, Santa Mônica. Por que, mulher? Dorme, senhora baronesa. A senhora precisa dormir um pouco. Que droga é essa? É calmante, senhora baronesa. Negócio não é pra me envenenar, não? Ah, senhora baronesa, e a senhora me acha capaz de uma coisa dessa? Sei lá, minha filha, sei lá. Depois que roubaram meu colar, eu desconfio de tudo e de todos. Senhora baronesa, é conselho do médico. Tome, a senhora precisa dormir um pouco. O médico mandou? Mandou, sim. Tá bom, tá bom. Não é macumba, não, menina? Ah, senhora baronesa. Vá lá, vá lá. Seja o que Deus quiser, meu Deus. Bem, foi Agora a senhora deve deitar e esperar o sono direitinho. Não, minha filha, eu vou continuar esperando pelo colar. Ah, mas pelo menos sente um pouquinho. Senta, né? Senta. Você acha que eu tenho que esperar sentada, né? Não, não é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer que a senhora deve pelo menos acalmar um pouco o seu sangue, né? Só se eu tivesse sangue de barata. Mas meu sangue é de cigana, minha filha. Não deixará de correr em minhas veias enquanto o colar não estiver comigo outra vez. Tenha calma, tenha calma. 400 mil cruzeiros de gratificação e não me aparece um idiota para me fazer o meu rico colar, meu Deus do céu. Calma, e uma ainda faca rutilante que é cara dela. Guerra, guerra com todo mundo, é isso mesmo. Ah, meu Deus, que foi que eu amarrei minha égua? Trindade, Trindade. É, Que horas são? Horas. Hã? 7 horas. Puxa, tô com sono aqui que não vendo nem 500 reais. Você não dormiu? É que eu podia dormir, o senhor roncou a noite inteira, parecia um porco. E depois eu tô de olho aqui no patuá. Será que o padre Mateus recebeu o meu recado? Se não recebeu, pior pra nós, que nós vamos ficar bofando aqui. Será que ele vai pagar a nossa fiança? Ah, tenho certeza. O padre tem um coração de ouro, ainda mais. Gosta de mim pra chuchu. Ô, seu guarda. Gatinho bonitinho. Sabe que eu sou maluco por gato? Tão bonitinho. Tadinho do meu bichano. É, eu acho que ele tá com fome, seu guarda. Dá esse leite aqui. Ô, seu guarda, deixa isso pra lá. Seu guarda, esse é meu remédio, seu guarda. Deixa ele com
titio? Hein? Olha aí, titio. E largou o gato ali e levou o leite. Será que ele foi fazer? Será que ele foi fazer mingau? Mingau vamos virar nós se ele encontrar o colar. O estado está chamando você. Já vou lá. Seu guarda, quer dizer, seu inspetor, seu doutor, seu condutor. É isso mesmo, seu condutor de presos. O senhor quer me fazer um favor, a delicadeza, a caridade, a bondade de me dar esse leite? Esse leitinho é meu. Eu estou de regime, eu estou de dieta, foi o doutor que receitou para mim. O médico receitou? Dieta? Mas tá mesmo? Tô, sim, senhor. Ou preferes um filé mignon mal passado com fritas? Seu guarda não maltrata. Aliás, sendo filé mignon e mal passado, as batatas podem ser a portuguesa. A portuguesa? Eu vou providenciar. Muito obrigado. O senhor é tão bonzinho. O leite eu posso tomar agora, não posso, seu guarda? Faltava mais nada um marmanjão desses querer tirar o leite do gatinho. E ainda por cima, filé mignon com batata da portuguesa, hein? Olha, vê se te marcas. Vem tudo que balança a carne. Estou sofrendo mais do que pé de cego em porta de igreja. Quem é aí que chama Zé Trindade? Está falando com ele. Ah. E a Relia Pacífico? De Oliveira Sossegado? Sou eu, sim, senhor. Vocês estão de sorte. Um padre pagou a fiança de vocês. O padre está aí? Não, mandou uma pessoa pagar. Se meteu esse idiota? Quem sabe se o colar já voltou às mãos da baronesa? Não, não acredito. Ele estava assustado demais para fazer uma coisa dessas. E que explicação você dá? Eu sei lá. Se eu soubesse, eu não estaria perdendo tempo aqui. Estaria tomando uma providência. Clara! E agora? Temos que agir com cautela, hein? Não podemos falhar pela segunda vez. Se falhamos, não foi por minha culpa. Sim, sim, eu sei. Mas agora não é hora de discutir. Nós precisamos agir. Uma ave que volta ao ninho antigo, depois de um longo e tenebroso xadrez, nós também voltamos. Tá, me chega. Vou me livrar deste abacaxi. E vai jogar fora daqui pro baiano, que ele vai voltar outra vez esse pescoço da cabrocha. Pescoço da sua cabrocha já ia dando indício. Eu vou telefonar para a baronesa dizer que a bomba tá comigo. Honestidade miserável. Bom dia. Bom dia. O dia hoje está lindo. Eu tenho certeza que vou fazer um quadro cheio de inspiração. Já vi tudo. Vocês ainda não brigaram hoje. Não. Aliás, amor sem briga não é amor. Amor só é gostoso mesmo quando tem pontapé e bufetão. Vai dar um material pra eles. Qualquer sacrifício será pequeno se conseguirmos pôr as mãos no colar. Hein? Quer dizer, qualquer sacrifício meu? Não interessa de quem é o sacrifício. Nós precisamos do colar. E eu não vejo melhor isca do que você.
Até que enfim você acredita em mim, hein? Não se preocupe. Eu saberei honrar o nome da minha pátria. Viva Rutilândia! Viva! Ai! Pronto, pronto. Aqui está o material todo. Muito obrigada. Muito obrigado, hein? Até logo. Até logo. Até logo. Até logo. Bom dia. O que há de tio? O telefone está enguiçado ou não funciona? Sei lá. Essa porcaria não dá sinal. Ô, Titi, deixa esse negócio pra lá, sabe? Olha, eu sou meio supersticioso. Esse negócio desse telefone não querer dar sinal, deve ser algum aviso pro senhor não devolver o colar e ficar com o dito cujo em caráter permanente. Não dá palpite errado que eu te encho a bochecha de bofetada. Vai ver quem é. Olá. Eu posso entrar? Aqui? Deixa ela entrar. Estamos a entrar, minha senhora. Os senhores têm sido tão amáveis, tão simpáticos para comigo, que eu não poderia mantê-los fora do meu círculo de amizade. A senhora mudou, hein? Cala a boca, não diga asneira. Em vez de estar impedindo aí o tanto, por que não vai buscar um cafezinho para nós? Está vendo que temos visita? Ora, não precisa se incomodar. Vamos, deixa ele lá buscar. Não quer ir tomar o cafezinho lá dentro comigo? Ela vai beber o café aqui mesmo. Oh, nessa. Vamos buscar o café. Quer mandar de entrar? Sejamos bons amigos, bons vizinhos. Tenha vontade de sentar. Engraçado, eu ainda não havia reparado, mas o senhor tem uns olhos tão bonitos. Bondade sua. Não, não é não. Por exemplo, o seu nariz é um encanto. A senhora está brincando, hein? Não, não estou não. É pena que o senhor não tenha mais recursos. Eu quero dizer, recursos financeiros, não é? É verdade que o dinheiro só não traz felicidade completa, né? Mas resolve muita coisa. Ah, se o senhor fosse rico. É, a senhora tem razão. Quer saber de uma coisa? Eu poderia ser muito rico. É? No duro. Olha, não diga nada a ninguém. Hoje eu estou de posse de uma grande fortuna. Tire só uma linha disto. Que maravilha! Isso deve valer alguns milhões. Deixe-me ver. Olha, isso aqui não me pertence. Eu tenho que devolver à dona. Eu ia telefonar a ela quando a senhora chegou. Não pude telefonar porque o meu telefone está enguiçado. Está enguiçado? O meu telefone está à sua disposição. Eu faço questão que o senhor vá ao meu apartamento e fale de lá para a dona do colar. Vamos. Tenha bondade. Ué! Não vão tomar o cafezinho? Toma você. Eu vou lá em cima com a madame telefonar para a baronesa. Com licença. Toma. Aguenta a mão com isto aí. Já vi tudo. Estão querendo me passar para trás. Mas não adianta, não adianta, porque o papai aqui é baiano e muito vivo. Tenha bondade de entrar. Esteja à vontade. O telefone está à sua disposição. Muito obrigado. Não faça isso, madame. Eu sinto cócegas à toa. Basta de comédias. Onde está o colar? Vamos. Que colar? Está no bolso dele. Apanhe você. Mas como? O colar ainda há pouco estava no bolso dele e sumiu.
Sumiu? Sumiu. Sumiu. Eu estou cansado de métodos pacíficos. Agora eu vou usar a violência. Onde está o colar? Você tem 30 segundos para responder. Senão eu vou encher a sua pança de bala. Só 30 segundos? Cala a boca! Você agora só tem 15. 14. 13. 12. 11. 10. 11. 12. 13. 14. Chega de palhaçada! Eu vou atirar. Não! Eu vou atirar. Eu conto onde está o colar. Está lá embaixo com o meu compincha. Eu deixei o colar com ele. Nós vamos descer. Vamos apanhar o colar. Vamos. Se for mentira, você é um homem morto. Vamos embora. Vamos. Clara, apanha a corda. Ai. Walter, perdi minha pulseirinha. Tem certeza que a trouxe consigo? Tenho certeza. Deve ter caído por aí. Vamos procurá-la. Eu não quero perdê-la. Não é pelo preço, mas é um presente de mamãe pelo qual tenho muito carinho. Vamos entrar, hein? Passa pra aí. É, que imagem que é essa que o baiano aqui não tá manjando nada? Cala a boca! Eu só bato esse canhão pra lá. Me dá isso aqui. Eu te tiro a mão daí que esse colar tem dono. Exatamente, o dono agora sou eu. É. Me dá isso aqui. Tem alguma coisa a dizer? Não, não, absolutamente, doutor Marechal General. A vista. Cala a boca! Fica aí os dois de costas. Amarra esses dois. Pronto, já estão bem amarrados. E agora qual é o fim que você vai dar neles, Otávio? Muito simples. O mesmo fim que tiveram todos aqueles que interferiram nos nossos planos. Ah, meu santo Odó. Ajudai. Eu sou pior do que bem que vim telhado de viu quem. Cala a boca! Isso mesmo. Quanto mais você fala, mais eu me sinto defunto. Cala a boca, você também. Vocês dois se intrometeram onde não eram chamados. E agora vão pagar caro essa imprudência. Vão pagar com a vida. Podem começar a rezar. Olha aí, eu sabia que Santo Olavo vai ajudar a gente. Não sai. Muxa, muxa a barriga. Muxa, sai. Não, sai daí. Cuide. Com essa mulher, o Trindade pode. Luiz, corre lá em casa, senão o Trindade acaba batendo uma mulher que está lá. É a primeira vez que um baiano apanha de mulher. Me ajuda, que eu estou desmoralizado. Thank you.
Cristóvão Colares. Ah. Uma arma invisível destruirá a sua vida. Onde e quando menos você esperar. Segura o homem, é isso. Ele está firme. Vamos embora. Vamos embora. Eu sou homem com H maiúsculo. Ó, oh, minha Santa Mônica. Cheira, baronesa, cheira. Sai pra lá com essa porcaria. Passei a noite toda cheirando essa bomba, não me adiantou nada. Mas isso é bom, baronesa. Ó, oh, minha Santa Mônica. O que é que eu devo fazer, meu Deus? A hora da recepção se aproxima, ainda não me apareceu o colar. Será uma tremenda decepção para os meus compatriotas e uma vergonha para a Rutilândia. Oh, telefone. Deve ser alguma notícia, minha filha. Deve ser. Oh. Alô? Sim, sim. Arrivia? Que arrivia? Ah, o afinador de piano, né? É? É verdade? Mas o senhor é um herói? E um herói nacional? Eu vou mandar construir um monumento em sua homenagem na principal praça da Rutilândia, City. Vem imediatamente. Que alegria! Viva Rutilândia! Rutilã, Tarapari, Oitá! Rutilã! Rutilã, Oitá, Bari, Tará! Rutilã, Oitá, Bari, Tará! Rutilã! Rutilã, Oitá, Bari, Tará! Tará! Malatá! Compatriotas, neste dia em que comemoramos a independência da Rutilândia, tenho o prazer de promover a ciganos honorários estes dois autênticos heróis que salvaram a honra, a dignidade e o prestígio de nossa pátria. Que faca bonitinha, hein? Bonitinha e amolada. Além da elevada honra que lhes concedo, faço também a entrega deste cheque no valor de 400 mil cruzeiros ao senhor Arrelia Pacífico de Oliveira Sossegado. Queira vir receber o seu prêmio? Já vi tudo. Esse dinheiro deve ser para os nossos funerais. Olha só isso. 400 mil cruzeiros. É. Se a gente não morrer, já dá para comprar uma meia dúzia de galinhas. Está cru e gelado. Cru e gelado? Segundo o rito de sua majestade. Ótimo. Senhores, comem peixe? Comemos. Comemos. Frito ou assado? Nem frito, nem assado. Eu prefiro o meu descabelo. Parece que o peixe está mal passado. Mal passado o quê? Eu acho que nem tiraram o anzol do beijo do peixe, olha lá. É agora que eu vou apanhar a maior intoxicação do Brasil. Faz um discurso. Agradece você, você que é baiano. Baiano é que gosta de fazer discurso. Senhora baronesa, minhas senhoras e meus senhores,
É com a voz embargada pelo peixe. Quer dizer, é com o peixe embargado pelo peixe. Do peixe. Nós temos que ir ao show da Lisete. Sai desse peixe. Sei que eu posso sair do peixe se o peixe está dentro de mim. Senhora baronesa, quero nessas breves palavras agradecer a homenagem que nos foi prestada e pedir licença, porque nós temos que ir ao show do peixe. Digo, ao peixe do show. Ao do peixe. Com licença, com licença. Chegamos na orinha do show. Olha lá. Olha aí, não esqueça que logo mais nós temos um encontro marcado com o Paulo e a Luísa. Eu havia de esquecer, esse casalzinho de pintores jamais será esquecido. Sem ter ilusões, eu não sei mais sonhar. Sinto o cansaço da dor e o fracasso do amor, eu não sei mais chorar. Mas chorar pra quê? Se viver é viver cada dia, se viver é sentir alegria. A vida é sentir a emoção, o calor de uma canção a cantar, feliz em nós. É ter dentro da alma a luz do sol e a ternura do amor a se fiar na voz. Viver é gozar tudo que se quer, ai, ai. É ter felicidade para dar, ai, ai. Tristeza só serve pra sofrer. A vida é um prazer que todo mundo. Não há prazer maior do que amar, ai, ai. O mundo é um paraíso pra morar, ai, ai. Eu sinto a tristeza presa em mim. A vida é um prazer que nunca se. Gente, donzela, o que se passa no ambiente? Quando estavas tão contente, tu estás tão macabro e assim. Me dê licença de eu falar que eu me apresente, sou bacana 100%. Você pode ir por mim. Será que eu posso, neguinho? Legal, minha filha. Sou vigarista, discudista, diplomado, mas delega, não me pega pra ver só nascer quadrado. Nego todo enxuto esse. Tô sempre por dentro. Tem um barraco que tem quarto kitnet, tem até um coelhete pra nós dois e mais ninguém. Tem papagaio que diz tudo que é besteira, tem telhado com goteira e se chove até chuveiro tem. Que mais, neguinho? Diz logo depressa. Meu coração, mulato. Tem roupa suja pra lavar toda semana, tem a tina mais bacana que é panei no mamazém. Participava na de baba, de baba, de vem, barabaro, de pinga, de bufava no bombá. Primo, baba, sim, de pão, pá. Se tu promete me levar na gafieira, me dá uma geladeira que é pro dia de calor. Positivo, né? Não é, meu nego. Me dá o braço, vamos lá, meter os peitos, paradão só tem defeito quando é ninho de amor.
sou velho, já sou velho. A vida é um presente, o nosso mundo é virar. É bom amar, é bom viver. Viva o peixe! Viva o samba!